É, meus amigos, olha lá, ó os fogos de artifício, isso mesmo. Acabou de atualizar o nosso queridíssimo Anime Champions e já tá ligado, né, meu parceiro? Já vamos logo lá no Kitana, né, porque a gente quer ver o que aconteceu. Basicamente aqui a gente consegue ter uma coisa, né, agora teve três novas quests, uma nova máquina de Ascension, né, como a gente pode ver, level cap 130... É, nova raid, né? Walled City, New Star Ascension 3. Caramba, mano, como que a gente vai fazer isso? Ah, eles adicionaram mais uma semana do evento. Agora você pode pegar 15 mil medalhas. A raid Codalfo para 3. Agora foi buffado os Godlies. Aumentaram as dificuldades para as raids impossível em 20%. Agora a raid dropa duas skins por chest, no máximo 10. Agora precisa de duas orbs. Otimizaram algumas coisas aqui pelo que eu tô vendo, né? Pode ser que, tipo... mexeram em algumas coisinhas. E basicamente é isso, família. Então, eles falaram que ia ter algo de novidade, né? Então, vamos lá. Eita, poxa. Ah, é sério que eu peguei o portal lá e... Pô, mano, foi até lá pra pegar o portal e voltei pra cá. Cara, por que que isso rolou? Não. Eu quero... Ué? Ah, se pá, pode ser que o jogo esteja lagadinho, né, mano? Acabou de atualizar, não vamos reclamar. Tô chegando ali... Eu vou tentar mais uma vez com vocês. Senão vou ter que mostrar a verdade do jogo aí. Ah, tá. Agora voltamos aqui. Cara, eu não sei porque eles fizeram esse negócio desse jeito. Eu vou até derrotar o Katana aqui rapidinho, porque faz parte da missão. Então já vamos terminar de derrotar o Katana aqui, vai. Vamos. Cara, aumentaram a vida dele, porque parece que antes eu derrotava, tipo, bem mais rápido. Vamos que você tá me irritando. Vai, Katana! Nossa, chutou ele lá pra cima. Tá, agora já foi, né? Nossa, joguei ele lá pro carcanhar do sapo. Pronto, derrotado aqui. E agora a gente pode abrir um novo mundo, o mundo dos gigantes. E pronto, entramos em Attack on Titan. Tem o Irving aqui, né? Nossa, a gente começa em cima da muralha. Mano, que da hora, a gente começa em cima da muralha. Tem os titãs aqui pra gente poder derrotar. E eu acho que a gente tem que passar, tipo, a muralha aqui. Caramba, tem o armadura. Nossa, 450 bilhões de vida. Ó, tem isso daqui que é um TP. Isso daqui leva a gente pra onde? Leva a gente pra cima da muralha. Eu não consigo passar porque eu não desbloqueei. Pô, que legal. Então a muralha tá bloqueada ali, consigo passar. Tá, a gente tem algumas coisas pra poder fazer. Deixa eu só, antes de tudo, deixa eu só vir aqui pra gente poder ver uma coisa. Porque, tipo, parece que agora... Tá, ele... Nossa, esse daqui é o Naruaito. Tá, vamos ver como é que funciona a questão dos Ascension. O que que a gente... Ó, tem Ascension 3. Aonde foi adicionado Ascension 1? Pera, será que foi adicionado em outro lugar? Holy? Ué. Cosmic, deixa eu desativar um pouco os personagens. Tá, aqui não tem nada. E ali tá soltando fogo. Ah... Star... Ah, passe de batalha? Bom, não sei o que que é isso, tá? Eu não vou testar agora. Depois eu vou testar com vocês. Mas eu queria saber aonde... A gente faz o Ascension 3. Gives an equip slot. Requer 3 orb. Mas aonde que eu libero o Ascension 3?
Acho que eu vou ter que passar alguma coisa e vai liberar ali atrás, ó. Acho que é aquela porta ali que vai liberar alguma coisa, ó. Tá vendo que aqui tá meio que bugado? Acho que vai ser isso aí, mano. Acho que ali atrás vai liberar alguma coisa e daí a gente vai conseguir passar. Agora tem a missão. Fight Star, complete 15 raids, open 15 mil orbs e mate essa quantidade de inimigos. Ok, aparentemente parece que atualizou bastante coisa legal, né? Assim, é, tem bastante novidade. Mas deixa eu ver uma coisa. Que isso é muito importante. É, vamos ver a raid, se ela realmente foi adicionada. Deixa eu ver se a raid foi adicionada. Vamos ver aqui, porque agora parece que... Ah, já foi adicionada. Pô, isso aqui é sensacional, mano. Esse negócio de tá atualizando um dia ou outro não tá com nada não, mano. Uma semana tem, outra não. Tá, vamos lá. Vamos pegar já aqui alguns personagenzinhos. E deixa eu já pegar aqui. E eu vou dar só uma roletada. Tá, legal. A gente já pegou basicamente quase todos aqui. Só não pegou o lendário. Então vamos dar uma roletadinha. Ah, é que eu não tô com meu time de sorte. Tá, eu tô com sorte aqui, ainda não peguei um lendário. Tá, lendário é a Mikasa. Será que a gente consegue pegar um míticozinho aqui? Ah, vamos aproveitar. Ai, pera aí que eu tenho que desativar aqui a Mikasa, né? É, vamos aproveitar e eu já vou selecionar por damage aqui. Que eu... Caramba! Nossa, ele passou com força. Eu não tinha mostrado pra vocês, mas o meu Hetsuki aqui, ele tá com Titan. Eu vou colocar ele pra poder... Ah, ele já tá evoluindo ali. É, deixa eu ver o que que mudou de código. O que que deram de código, se vocês adicionaram algum código, que eu já vou mostrar pra vocês. Não, não veio nenhum código. Cara, a gente tá com 53 de Luck. E tá daquele jeitão, né? Por que que não tá subindo? Ah, tá o outro Hetsuki, né? Tá o outro Hetsuki. É isso que tá o BO. É esse aqui, ó. Depois eu vou fazer um vídeo melhor sobre o Giant, né? Porque, tipo, eu não acabei fazendo vídeo nenhum. E, pô, eu não coisei o Legendary. Tá vindo ainda. Ô, meu Deus. Vambora. Eu tô com 1.6p de money, então tá bem tranquilo. É, provavelmente o mítico deve ser o Eren e o Cosmic deva ser o Levi, tá? Eu acredito que deva ser essa ideia, sabe? Vamos ver se vem pelo menos um mítiquinho pra nós? Só pra nós falar alguma coisa? Pô, aí tá de sacanagem. Tem alguma poção de luck? Eu tenho uma. Deixa eu usar aqui. 107 de luck. Ah, ó, já veio aqui o meninão. Pô, não vai vir? Como que não vai vir? Vamos testar aqui agora os novos personagens. E vamos lá. Primeiro que a gente pegou aqui é... A Sônia. A Sônia, cara, quem que é ela que eu não lembro? Nossa, ela... Pera, ela tá... Ela tá com um rifle dando porrada, mano. Ah, deu um tirinho ali. Pô, legal, legal, legal. Animação de personagem básico, né? Vamos desequipar aqui. Cara, será que o Eren vira titã? Vamos atacar ali o de trás. Vamos lá. Esse aqui é aquele do cabelo ralinho, será que é ele? Eu não lembro o nome deles. Ó, usou o TDM, né? Legal. Vamos tirar aqui. Agora a gente pode... colocar aqui o... o Armin. Nossa, olha a pegada aqui, gigante. Tá, vamos ver. Será que o Armin virou um gigantinho? Ah, mano. Não tem como. Não tem como. Pô, se você não assistiu ainda Attack on Titan, cara, pelo amor de Deus, né, mano? Vamos ver aqui o Irving, o que que ele faz. Coloquem seus corações aos céus! Eu acho que é assim. Ah! Ó! Legal, legal, mano, legal. Tá, agora a Arkman aqui, né, mano? Tá ligado, né? Mikasa é Mikasa. Toma.
Nossa, fatiou legal, hein, mano. Caramba, tá. Agora eu quero ver o Eren. Vamos lá, Eren. Não me decepcione. Não decepcione. Vire um titã, por favor. Virou. Toma, pou! Pou! Por que tem 100 aqui embaixo dele? Ah, eu acho que é porque ele tá level 100. Nossa, ele ainda tá mano, ele ainda tá... Você tá doido! Mano, que da hora, rapaziada. Que da hora. Mano, muito show, obviamente, né, mano? Show de pelota demais. Ah, ó um Godly aqui. Pô, um Gold Cat, mano. Será que tem mais algum de boa? Ó, tem um negócio pra entrar ali. Enfim, as missões... Ah, é o porão. Acho que a gente tá na Muralha Maria. Eu acho que é na Maria que começa as coisas. Bom, pelo menos deu pra gente dar um rolezinho aí, mano. Ver como é que tá funcionando aqui. Saber que tem alguns personagens. Cara, aparentemente tá legal. Mas, né, a gente precisa desbloquear o resto. Então, logo, logo, guia completo.